Esse é o Celta Sem Noção, de Balsas Maranhão para todo o Brasil. Portal Auto Som, o site da galera automotiva. DJ Duarte. Desde já eu quero mandar um beijão carinhoso pra filhona do nosso parceiro João Paulo, que acabou de nascer. Alô, Maria Vitória! E é claro, um forte abraço à digníssima esposa do nosso parceiro. Valeu, Imária! Beijão carinhoso do Inigualável também. Celta Sem Noção, de Balsas Maranhão para todo o Brasil.